Você deve falar inglês na hora da entrevista do visto americano? Hoje, quem vai te contar isso e eu vou replicar é Mandy. Mandy é sócia de Travis. Ela também é ex-agente consular, trabalhou também sete anos é, na Embaixada Americana e já entrevistou mais de 100 mil agentes. É, 100 mil solicitantes de visto em todas as categorias, então ela também tem uma grande bagagem de informações aí né? de dentro para fora, né? Porque até então a gente tinha todas as informações de fora, né? Que somos nós, né? É, é, solicitantes de visto imaginávamos o que acontecia pela quantidade, pela frequência que as coisas aconteciam. Hoje a gente tem aqui no canal alguns vídeos mostrando de dentro fora, tudo que acontece dentro está sendo falado aqui no canal através de Travis e de Mandy, ok? Então hoje a Mandy diz sobre uh, se você deve ou não falar inglês na hora da tua entrevista do visto americano, seja para qual for a tua solicitação de visto, lembrando que aqui a gente se baseia mais no visto de turismo, ok? Vamos lá. Bem, antes de iniciar o que Mende vai falar, eu quero explicar um pouquinho sobre o processo né, do CASV. Aqui a gente tem o CASV. No resto do mundo, até onde eu sei, não tem. tá? Então, por isso que eu quero só dar uma, uma recapitulada aqui. Aqui no Brasil, a gente tem um CASV. De um tempo para cá, o meu primeiro visto, eu não tive no CASV, foi tudo direto na embaixada, como funciona o resto do mundo. Né? Só que aqui tem... Tá? O CASV quer dizer Centro de Atendimento ao Solicitante de Visto, né? e você uh, leva todos os seus documentos para esse centro de atendimento né? e ali eles coletam a, ta, a, tua, a tua digital, eles tiram a tua foto e eles veem ali a tua documentação do DS e do agendamento. Beleza. Ali não é um lugar americano, não é como a embaixada. A embaixada. É um ambiente americano. Ali dentro é a América. E qualquer outra embaixada também funciona assim. Né? Da Inglaterra, a embaixada da Inglaterra é um, um pedaço de terra onde tudo rege né? ali das leis da Inglaterra e dos Estados Unidos, a mesma coisa. Em qualquer outro país também é a mesma coisa. Né? Então, o CASB, ele não é. Ali existem funcionários, na sua grande maioria, né? brasileiros que falam português. E tudo bem. OK? Depois disso, você vai para a entrevista quando é o seu primeiro visto. Você vai até o CAEV e vai para a entrevista. Quando é uma uma o segundo visto, né, que você vai fazer a renovação do visto, você vai obrigatoriamente no CAEV fazer todo esse processo novamente e não necessariamente você vai vai novamente fazer o a entrevista. A entrevista já acontece em solo Americano que no caso é a embaixada americana e ou o consular americano lembrando que a embaixada só tem uma que é em Brasília o restante são consulados né então uh, aí sim você vai fazer a entrevista nesses locais e aí na embaixada que é a grande situação lá na embaixada todos são Americanos não tem brasileiros que vão fazer a entrevista e todos passam como Mandy diz aí eu já entrando no que ela falou, né? Todos passam quando eles americanos vêm para cá ou para qualquer outro país, eles passam por uma aula, por um tempo de aula, né? Sobre a língua nativa do país que eles vêm, né, mas eles não têm um domínio total da língua. Tá? obviamente, quanto mais eles vão entrevistando, mais eles vão se adaptando à língua, enfim. Mas eles não têm né, um domínio total. Acho que eles passam um ano, um ano e meio estudando para a, a língua nativa do lugar para onde eles vão. Tá? Então, pega essa informação e fica, porque a gente vai falar sobre isso já já. Bem, vou ler aqui rapidinho o que Mandy disse. Mandy diz que você pode se surpreender com esse vídeo. Eu me surpreendi, sabia? Eu me surpreendi. Aí, me surpreendi sim, eu acredito que vocês também. Primeiro, todos os funcionários são funcionários do governo americano. Isso é ela falando, tá? Então, se é o seu primeiro visto, você deve falar inglês? Ela diz que sim, se você conseguir se comunicar em inglês. Fale em inglês. E ela diz assim, entre aspas, se você sabe falar inglês, isso imediatamente eleva a sua posição e status. Porque o oficial né, do visto americano, ele entende que você é uma pessoa interessada e que tem mais, entre aspas, né, oportunidade. Fecha aspas. Ela, em seguida, fala assim, abre aspas, sei que isso pode parecer bobo, mas é verdade, fecha aspas. Ela diz que sabe que muitos solicitantes ficam nervosos, né? Isso aí a gente já falou várias vezes e não precisa deles para falarem disso. Mas eles sabem que nós, solicitantes de visto, ficamos nervosos. É, alguns sabem inglês, né? E que mesmo que o nervosismo, mesmo que o, mesmo que o inglês não seja um inglês perfeito, seja um inglês básico, tente sempre se comunicar em inglês. Pergunte se, se você pode se comunicar em inglês. Por quê? É aí que vem o que realmente, como ela disse, parece bobo, mas não é. Eu vou dar primeiro um exemplo para vocês entenderem. Por exemplo, quem já fez aí uma viagem internacional vai entender muito bem o que eu estou falando. Por exemplo, eu estou em Paris, um lugar onde eles nem gostam muito de falar outra língua. né? É, e eu chego nos locais e falo, bonjour. Né? Merci. enfim se eu falo a língua deles em algum momento ou se eu tento me comunicar com eles com a língua nativa do local que eu estou eles vão ser muito mais simpáticos muito mais cordiais porque eles estão vendo ali que mesmo que você não saiba a língua deles em perfeição o quanto você está interagida ali com eles né o quanto você se importou de falar a língua deles né enfim então você pode perceber e quando você tem essa tratativa no país que você está e você tenta se esforçar, um italiano, um francês, enfim, né, você acaba sendo muito mais bem receptiva, né? Você acaba sendo um pouquinho mais abraçada por eles, não é? Mais respeitada, eles acabam rindo, eles acabam conversando mais, enfim, eles são mais abertos quando isso acontece. Se você está nos Estados Unidos, né, no lugar, por exemplo, que não se fala muito o inglês, que no caso Miami e Orlando falam muito português, né, e espanhol, então fica mais fácil. Mas, por exemplo, se você está em Las Vegas, né, um lugar onde eu nunca vi, né, ninguém falando uh, português, ninguém, e de repente você entra numa loja, por exemplo, uma Starbucks, enfim, né, e você pede um café e o atendente é brasileiro, você não vai se sentir, oba, que legal, um brasileiro, você não sabe falar direito a língua, né, mas você vê ali que tem um brasileiro, você vai se sentir mais acolhida, não é mesmo?, então, acho que eu já dei um exemplo suficiente para vocês entenderem. Por que a Mende diz que é um fator positivo você tentar, por mais que você não tenha domínio total da, da língua e por mais que você esteja nervoso naquela situação, que é uma situação normal de se estar nervoso, né, ela pede para tentar. Porque quando você se esforça, o agente de imigração se sente acolhido olha que interessante né ele diz caramba né que ele se sinta acolhido mas ele se sente puxa que legal porque é tão é, é, como ela disse também aqui ela todas as vezes que vinha né alguém e tentava se falar é, a língua dela que era o um inglês ela já se sentia melhor fluía melhor né, a, a comunicação né, era, era mais tranquila né, a, a entrevista. Ela se sentia mais segura no quesito, nesse quesito. Olha que interessante, realmente eu não sabia, mas é verdadeiro com os exemplos que eu dei anteriormente. É verdadeiro quando você se identifica, você está fora do seu ambiente, você se identifica ali, né, com uma pessoa que está se esforçando para falar a tua língua, você acaba se tornando mais simpática, mais acessível e é aí que entra a situação. Não é que falar inglês vai fazer você ter o visto. Não, mente, não diz isso. Mas isso pode. É... Tornar a sua entrevista mais leve e mais, com mais oportunidades para você, de repente, mostrar um documento, de repente, falar um pouco mais, ela te perguntar mais e não, não cessar a entrevista com duas perguntas apenas. Né? Então, isso pode abrir portas ali no momento da entrevista para você. E é por isso que ela diz que é muito interessante, por mais básico que seja você tentar falar o inglês, OK? Obviamente, se você não conseguir não quer dizer que você não vai, não vai conseguir o visto. No meu primeiro visto eu não sabia falar um a, né, a não ser aquele verbo to be que a gente a gente aprendia na escola, então não sabia nada no meu primeiro visto, né? Então, e eu consegui o visto. Isso não quer dizer que você não vai conseguir se você não tiver, né, um conhecimento da língua. Não. Porém, porém, né, mente diz o seguinte: se você Quer um visto de estudante? A gente, não, a gente não se atém normalmente a outros vistos, mas vou falar. Se você quer um visto de estudante ou de trabalho, muda um pouquinho. Aí já não vira tipo eu devo falar. É você tem que falar. Muda um pouquinho. Ainda mais, por exemplo, visto de estudante, uh, se você quer. Por exemplo, tem dois casos aí, né? Um, um caso mais acadêmico de faculdade, de pós-graduação, enfim, onde obrigatoriamente você precisa dominar a língua, porque não faz o menor sentido. O meu sobrinho, por exemplo, quando foi fazer a entrevista dele para estudante, que ele fez faculdade em Nova York, né, ele foi entrevistado totalmente em inglês, inclusive sobre a faculdade dele e sobre o que ele estava uh, cursando. Né? Óbvio, não tem o menor sentido ele não falar inglês se ele vai estudar numa faculdade de inglês, numa pós-graduação, um mestrado, enfim. Você precisa ter o domínio da língua porque não tem o menor sentido. Até mesmo porque você precisa fazer uma prova antes, né? saber se você domina a língua ou não. Né? Então, isso é essencial. Agora, por exemplo, você vai fazer um curso de inglês. Normalmente, a pessoa que vai fazer um curso de inglês, segundamente, né? Né? Normalmente, a pessoa que vai fazer um curso de inglês, ela nunca está crua. Ainda que ela vá aprender a língua, a dominar a língua, ela nunca está 100% crua. E faz totalmente sentido, certo? Eu não vou aprender a falar inglês num curso que eu vou fazer lá nos Estados Unidos. Aqui eu já vou tentar, pelo menos, me comunicar aquele básico. Oi, tudo bom? Um copo d'água, por favor. Quanto custa isso? Onde fica aquilo? Pelo menos o básico eu vou saber. Para... Sobreviver melhor lá, onde eu não sei falar teoricamente nada, e o curso de inglês que vai me dar ali né, uma noção maior. Entende? Então ela diz. Ah, e se você vai a trabalho também, assim como o estudante de faculdade, pós-graduação, mestrado, enfim, você também precisa dominar a língua, porque também não tem muito sentido você ir a trabalho para um lugar onde você não domina a língua, como vai ser? Ela diz que a língua pode ser realmente um fator que te ajude ali na hora da entrevista a te dar uma maior oportunidade. É isso. O vídeo foi curto, foi rápido, mas extremamente interessante. Eu não sabia disso e agora eu te aconselho a assistir. Dois vídeos bem interessantes. 214B, se você teve o teu visto negado, veja esse visto. É bem interessante. Eu não sabia absolutamente nada. Travis, que foi um agente de é, um ex-agente consular né, por sete anos em Pequim, ele já entrevistou mais de 880 mil é, solicitantes. Ele quem falou tudo sobre o 214B e eu fiz esse vídeo para vocês, bem legal mesmo. O outro vídeo é sobre o que aparece na tela do computador quando você vai fazer a sua entrevista. Do visto americano. É isso, até a próxima.